Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Deus abençoe você. Estamos aqui em mais uma direção espiritual com esse livro maravilhoso, A Virgem Maria e o Diabo nos Exorcismos. Um livro tremendo que você já pode adquirir em nossa loja, tá? www.carmelitasmensageiros.org. Você acessa o nosso site e esse livro chega na sua casa. Tá bom? E também através do nosso aplicativo, Carmelitas Mensageiros. Você baixa no seu celular esse aplicativo gratuito e lá você vai ter a aba Loja. E na loja você pode adquirir esse livro que já tem sido bênção na vida de tantas pessoas. Uma catequese maravilhosa sobre Nossa Senhora. Aqui você vai aprender muito. E você vai encontrar aqui relatos de exorcismo onde o diabo se refere à Nossa Senhora. E é sobre isso que nós vamos continuar tratando aqui. O diabo falando do Santo Terço. Outra vez, eu tinha posto ao pescoço da pessoa possessa um terço, o exorcista falando. E o demônio gritou: Queres matar-me? És um assassino. Estas contas são pior do que os espinhos da coroa de Cristo. São fogo vivo. Cada pérola é um coração consagrado. Mata-nos a todos, tira-nos a respiração, está a sufocar-me. Para nós é morte certa. Veja, o diabo está dizendo: este terço, este rosário, para nós é morte certa. Você quer matar o diabo, você quer destruir o diabo na sua vida, você quer destruir o diabo que ronda o seu casamento, que ronda a sua família, comece a rezar o Santo Rosário. Gente, você que está passando por situações difíceis, você que está passando por batalhas espirituais no seu ministério, no seu casamento, na sua família, eu quero convidar você a rezar o rosário, a parar de brigar com o seu marido e rezar o rosário, a parar de brigar com o seu filho e rezar o rosário por ele, a parar de reclamar da sua vida financeira e rezar o rosário. Se você está vivendo batalhas na sua vida, reze o rosário, porque é morte certa para Satanás. Você vai vencer todas as batalhas. Eu tenho certeza. Outra vez, enquanto eu estava a pendurar o terço ao pescoço de uma pessoa possessa, o demônio gritou, tentando tratar-me, travar-me: Tira essas rosas, fedem. Fedem, fedem essas rosas. Instintivamente eu disse: Onde estão as rosas? E o demônio: Puseste-as em cima dela. Referia-se à pessoa possessa. Depois do exorcismo, essa pessoa referiu-me que se recordava apenas de que, em determinado momento, se tinha sentido envolvida por uma coroa de rosas. O terço é uma coroa de rosas. Foi o que o diabo falou anteriormente. Cada pérola é um coração consagrado. Rosas. O terço são rosas. Rosas que oferecemos a Deus. Olha que coisa linda. Outras expressões sobre o rosário em diversos outros exorcismos. O diabo diz: Cada conta deste terço com que vós rezais é para nós uma chicotada. Queima-nos. Você quer chicotear Satanás? Você quer chicotear Satanás? Reze o Santo Terço. Cada conta do terço é uma chicotada em Satanás. A nossa luta não é contra homens de carne, a nossa luta é contra o demônio. E eis uma arma poderosa contra o demônio. Veja, se o diabo está assolando a sua família, se o diabo está assolando o seu casamento, chicoteie ele. Não deixe. Mas chicoteie ele com o rosário, com a força do rosário. Quando usais aquela maldita corrente, sinto-me mal, porque invocais aquela, a Ave Maria, recordai-me a vida daquele, ou seja, porque a gente contempla os mistérios de Cristo. Ele não gosta quando você invoca Maria,
porque ela pisou a cabeça dele. E ele não gosta quando você medita os mistérios de Cristo. Gente, rosário é meditação, rosário é contemplação dos mistérios de Cristo. Eis o poder do rosário, é meditação dos mistérios de Cristo. Quem se agarra a esta e procurou arrancar o terço que eu tinha posto ao pescoço da pessoa possessa, ou seja, quem se agarra ao santo terço, nunca se perderá. Quando contemplais os mistérios daquele terço, fico doente, são bastonadas. Arranca de mim muitas e muitas almas, porque é sua, porque é daquela. O diabo está dizendo que quando eu rezo o rosário, eu arranco almas dele. É outro motivo porque ele fica nervoso. É outro motivo porque ele não suporta o rosário. O rosário tira almas de Satanás. Ei, me escuta, pelo amor de Deus. Mulher que está com seu marido perdido, você pode tirar o seu marido do poder de Satanás, da bebida, do álcool, da droga, da traição, através do rosário. Eu não estou brincando. Rezar o rosário todos os dias, com fé e devoção, meditando os mistérios de Cristo, pode tirar o teu marido do adultério, pode tirar o teu marido da cachaça, pode tirar o teu marido da vida errada, pode tirar o teu filho da droga, pode tirar o teu filho do caminho errado. Tudo pode ser solucionado. Você pode tirar as almas de Satanás através do Santo Rosário. É por isso que ele não suporta. Odeie o terço, porque ele é uma coroa de amor que une todos vocês a ele, Jesus, e a ela, Maria. O Rosário me une a Jesus e o Rosário me une a Maria. É por isso que ele não suporta. Finalmente, aqui eu termino os relatos de exorcismos. Se vós todos soubesseis, o diabo falando, tá? Se vós todos soubesseis, eu seria destruído em menos de um segundo. Se rezardes o rosário, esta coisa aqui bastarda, com fé, e afastou com desprezo o terço que eu tinha nas mãos, sabes o que é que ela faz quando vós rezais o terço? E aí o diabo diz uma série de insultos. Ela pega na vossa mão. Olha o diabo narrando o que acontece quando a gente reza o rosário. Ela pega na vossa mão, estica-se para o céu e pega na do vosso Deus. E através desta oração, desta corrente, e aí o diabo fala um palavrão, aproxima as duas mãos. E aproxima-as para fazer com que se toquem. Nossa Senhora pega a minha mão, pega a mão de Deus e une a minha mão à mão de Deus e faz com que a mão de Deus e a minha se toquem quando eu rezo o rosário. Quando estas duas mãos se encontram, ela exulta, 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 ajoelha-se e reza. Só poucos homens alcançam aquela mão. Só poucos homens alcançam aquela mão. Porque muitas vezes arrancam-me da mão daquela, porque não querem fazê-lo. Graças a mim que sou o seu Deus, mas os que conseguem, e repete, mas os que conseguem têm plena consciência disso e ela exulta. Olha, quando Maria vê você rezando o rosário, ela exulta e ela reza com você. Claro que ela não vai rezar a Ave Maria com você, não é isso que eu estou dizendo. Ela não pode rezar Ave Maria, ela não pode rezar para ela mesma, não. Mas ela reza com você, ela reza nas suas intenções. Eila que se ajoelha e beija os pés perfumados do seu filho, ou melhor, e beija os pés perfurados do seu filho, e diz que fez a graça a este, isto é, alguma pessoa, porque tocou naquela mão e no meio daqueles habitantes do paraíso, quando acontece todo o paraíso exulta.
Que nojo, que nojo! E as lágrimas de alegria saem daqueles olhos. E o diabo diz um palavrão. Olha, dos olhos de Maria saem lágrimas quando nós rezamos o rosário. E o diabo diz, que nojo, que nojo, que nojo, que nojo. Eu acho que ficou claro para você o poder do Santo Rosário. O diabo tem nojo do rosário. O diabo não suporta o rosário. E se ele não suporta, é um motivo muito grande para você rezar. Agora, repito, você precisa ter força para rezar o rosário. Não é uma oração fácil de se fazer. Não só porque é muita repetição e cansa. Não, não é esse o motivo. É porque é uma batalha. E o diabo vai fazer de tudo para que você pare de rezar. Deus abençoe você. A partir de hoje, decida rezar o rosário todos os dias e você vai ver como a sua vida espiritual vai mudar. Deus abençoe você. Que alegria ter você aqui no nosso canal. Se você ainda não se inscreveu neste canal, que tem sido bênção na vida de tantas pessoas, se inscreva no nosso canal, compartilhe os vídeos, diga se você gostou ou não gostou, ative o sininho para que você receba as notificações desse canal. Para mim, Frei Gilson, é uma alegria estar ao seu lado. Deus abençoe você.